Vamos apresentar mais um ambiente aqui da loja de Moema, esse Home Theater, onde nós também temos mais um lançamento. Vamos falar um pouquinho desse ambiente, ele está aqui disponível no acabamento Perona, com tamponamento de 48, frente de gaveta Cell Glass. E o foco desse ambiente basicamente é mostrar o sistema Pegasus. O sistema Pegasus é um recente lançamento da Selmar, no qual a gente tem um sistema de abertura de portas lateral. O sistema Pegasus está disponível tanto para a linha de cozinha quanto armários e ele trabalha com essa ferragem. Então, como a gente pode observar, essa ferragem ela tem um sistema que tira a porta de um plano e vai sobrepor a lateral. Uma observação bastante interessante é tomar cuidado com a modulação ao lado que vai ter, com paredes finalizando, etc. Lembrando que essa opção de ferragem, de módulo, está disponível para duas situações, opção de quarto e opção de cozinha. Em duas medidas, 60 e 1,20 m de largura.